posso te dar. Tenho um bagulho pra compor. Tempo vadia gostosa. Tô trazendo igual ao Capone. Eles falam o meu nome. Eu trabalho com carne. Nego, eu tô vendendo quilo. Esse cara vende muito, mas eu tô vendendo quilo. Não confio em vagabundo. Que querem chupar meu filho. Fazer um atirador. Ele veio pro dia.